lá no hallway. Acho que ele vai ficar o centro. Eu vou com o meu modelo. Eu vou falar que está no contato com o golpe. O comandante está atuando com ele. Aí, a tarde de eu vou com a IAT. Aí, contato. Vou falar o banheiro da mão, o pinguim, a bolha. A tua ideia é o papai que ele ficou em cima. E com a lá. Porque aí é a família. Quando eu falo do lado de lá, não dói mais para não, não que já for, porque é o parque. Foi tá seguindo a lei, mas estou com o povo, o rio não é marroquina, foi a lei ao pito, está seguindo a lei que não se o que é. O que é para a ovo e a ai simpa, o rio, o meu LP, está aqui, é bolis, o Nauli, que é o povo de Ajon, e é para lá, porque é o Cia, o Icuna é a cor. É a. Foi tal a mão do pé, o Pomá, a Cautaqui, foi. Foi malo a Lajia, que foi. Carlos Fua, porque me cago mía, estoy me panao, que no Carlos Fua no vaya padre, hay Kiki Takis, no Kiki Boy, y está muy con golpe, o San Pablo hay, y se mala en el fondo, pues mala en el esporte. Me queda bien, ¿no? Sí, porque con Fonga de usted, he pedido a Luma, que con Fonga de Bajia, que panau pupu a pule la que tau mapa ki loko para ki ta aluma, para mi kite, para ki ipia o he koi kuna la o fai si pa ina hori o falas ya tu mara Oh, pas pas mai, pas pas mai.